Já sou maestro pelo meio, que soltou rápido na raça, que lançou neve com Ribeiro, que fez o chuveiro na frente para marcação. Bruno Henrique escorou, tentaram até fazer a falta, mas é mais um do Gabigol, pode levantar. Já sou maestro pelo meio, que soltou rápido na raça, que lançou neve com Ribeiro, que fez o chuveiro na raça. Bruno Henrique escorou, tentaram até fazer a falta, mas é mais um do Gabigol, pode levantar. Pra ele, que os coringa voltou. Olha só, Gabriel encarou o cara, mas Gabriel, que gol! É torcida do Flamengo comigo fazendo gol. Segura. Hora de marcação, olha a trivela do Everton Ribeiro. Pedro dominou, girou, bateu. Felipe soltou, Everton Cavadinho, que golaço! É torcida do Flamengo comigo fazendo gol. Puxa a trama. Praxedes corta, bola volta, Felipe Luiz. Arrumou pro Bruno Henrique, ganhou do Rodinei. Vai pro fundo, atrás da Rascaeta. Infiltrado, Arrascaeta trouxe bem pelo meio. Aí o Arrascaeta, linda bola para Gabriel, bateu! Estamos aqui mais um vídeo do meu canal, pessoal. Estamos aqui para mais uma decisão do Flamengo. Hoje é Flamengo versus São Paulo, beleza, pessoal? Então, hoje vai assistir eu e meu pai, Brasileirão, beleza? Hoje o Flamengo tem que ganhar para pegar 3 pontos e ser campeão. Então, pessoal, bora lá. Valeu. Tropa do Ninho chegou. Quer dizer, com... Cara, a gente vai começar certinho com São Paulo. Ah, vamos lá. A gente vai começar certinho com isso. Olha, a gente e o Inter foi o único que não começou. Tá enrolando. Que seja. Gente, isso aqui, ó. Vamos, vamos! Thank you.
Sobre o Santos contra o Rossi. É o Bahia, rapaz, beliscando a última vaga na Copa Sul-Americana com esse resultado. Rossi, portanto, abrindo o placar. É claro que a outra situação do Rogério é o Willianão, zagueiro, mas quebrou o dedo do pé no CT depois do banho, Willianão. Bola com o Everton Ribeiro. Everton Ribeiro protege. Se movimenta muito o time do Flamengo. Gustavo Henrique, o seu gol é todo agora fechado, todo no seu campo de defesa. Flamengo vai ficando com a bola, que é uma característica do time. Já bate 67% de posse de bola. Aí o Felipe Luiz adiantando para Arrascaeta. Arrascaeta para Bruno Henrique. Aí o Felipe Luiz. Gustavo Henrique. O Vasco abre o placar, gol do Cano. O importante faz o seu 14º gol no campeonato. Ô, Vasco. Vasco é 2-0, hein? Bem difícil, enfim, Milton Pereira Sampaio,
vai marcar impedimento em Porto Alegre. Não tá validado o gol do Yuri Alberto. Portanto, marcado o impedimento. Aê! Do Internacional. Que rápido! Tinha ficado com essa sensação também. Aqui é falta pro São Paulo. Torcendo pro nosso contra o Zão. E a gente é campeão. É falta pro São Paulo. Aí depende do resultado do Inter. Se o Inter empatar, se a gente perder aqui, o Inter tem que perder lá. Daí, se o Inter perder, como é que é o Daniel Alves? Aí você vê a concentração do Daniel. O campeonato brasileiro mudou, não tem mais final e semifinal. Esse ano tá legal por causa disso, porque chegou e jogou lá, né, entendeu? O último jogo é esse. O jogo passado foi. Né? Agora? Tá sendo agora. É, tá sendo agora, final. Todos jogos agora. Que é o o jogo passado foi o que ia decidir quem que talvez fosse o campeão, entendeu? O Flamengo ganhou do Inter, o Flamengo tem chance de ser campeão. Puta merda. Direito, imaginando que a bola possa vir por cima da barreira, ele não consegue voltar. A falta foi muito bem batida do Luciano, que para mim é o melhor jogador de São Paulo na temporada. Mas o Hugo podia ter pego essa, para mim, teve a falha do goleiro do Flamengo. Bom, vai terminar o primeiro tempo. Roger Flores, 1-0 São Paulo. É, jogou pela eficiência, né? Primeira finalização do São Paulo e a bola morreu dentro do gol do Flamengo. Né? O Flamengo com pouca produtividade ofensiva, pouca mobilidade, pouca agressão. Do ataque do Flamengo em cima do São Paulo. Roda, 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 mas não consegue agredir. São Paulo foi lá uma vez e fez o gol. Lembrando sempre que para o título mudar de mãos, o Flamengo tem que tropeçar, é o que está acontecendo. Mas o Inter tem que vencer o seu jogo. Está 0-0 em Porto Alegre. Agora ali na tela da Globo. Primeiro tempo em Porto Alegre. É, meu Deus. Meu Deus. Falta metade. Gente, tempo, 1-0 no São Paulo. É isso. Começa o segundo tempo. Amigo! A chegada do Daniel Alves e do Gerson, incrível como eles realmente protagonizaram um duelo tático, técnico mesmo, nos quatro jogos entre São Paulo e Flamengo na temporada. Mas vai ter um tempo. Tem sempre alguém ministrando o Gerson. Mas ele continua prendendo a bola. Não sei se ele está no lugar, tentou passar no meio de três. Gustavo Henrique tentou a bola longa para o Gabriel. Velocidade no fundo, tentou um cruzamento, uma tocada pelo Bruno. Escandalho que balança o Flamengo. Olha na tela da Globo, o que está acontecendo. E você vai curtindo tudo dessa última rodada. Sacanagem, mas... Botafogo empata, Matheus Babi. O Ceará, um Botafogo. Escandalho para o Flamengo. Flamengo tentando buscar um de empate. Ah, mas sai agora. Sai. Pessoal, saiu fogos aqui, a gente não sabe nem se eu tô falando. Não gosto de nada, rapaz. Não sei, se eu dependendo
Globo, Flamengo, Google sacaneando a gente, ó. Pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Cheirinho gostoso, cadê, cadê você? Cheirinho gostoso, tá aqui, te achei. Diego. Poxa vida, não foi dessa vez. Na zaga, Rodrigo Faro. Ah, Diego, toque a bola, Diego. No meio campo, Arrasca Cheira. Ah, pode deixar, eu vou fazer o possível. E no ataque, Nari, gol. Quem sabe a última possibilidade de ataque do Flamengo. Everton Ribeiro sai com bola e tudo pela lateral quando apita Vilmar Roldán. O Clube Atlético Independiente da Argentina é campeão da Copa Sul-Americana de 2017. É bicampeão da Copa Sul-Americana, o Independente, que conquistou o título também em 2010. Peito do Daniel Alves, que rola pro Pablo, que de mansinho manda pro fundo do gol. Hugo entrega o gol pro Daniel, e o Pablo joga pro fundo da rede. O Copa do Brasil, Grêmio e Palmeiras, jogo de ida em Porto Alegre. Gustavo Henrique, chamando o Rodrigo Caio. Rodrigo Caio vai jogando com uma Arrascaeta. Arrascaeta boa para você, Gerson. Isla passou na velocidade. Gerson deporta para o frigo. Para o Isla. Pareceu forte o toque. Isla se esforça e não alcança. Toque de bola na Globo. Aqui é emoção. Dois contra um, pode ser o momento do Flamengo. Bruno Henrique partiu, Gabigol tá pedindo, Gabigol tá pedindo, Gabigol tá pedindo, tocou pro Gabigol, bateu, era o gol, era o gol, era o gol. Flamengo!
Flamengo não tava bem, nós tava na fase ruim. Contratamos treinador com o nome de Jesus. Organizou nosso time, a meta é ser campeão e trazer muita alegria pra nossa grande nação. Tá difícil de parar os coringa do Flamengo, Bruno Henrique Arrascaeta e nosso menino Gerson. Se tem jogo do Mengão, a torcida dá um show. Pode levantar a plaquinha, hoje tem gol do Gabigol. Se tem jogo do Mengão. Olha a tensão do Rogério. Sabe que aqui, há um minuto e pouco, a parada está decidida. Craque do jogo, Rocha. Opa, galera, Luciano. Caio Ribeiro. O que você falou? Até pela campanha que fez, não só no jogo de hoje, por ser o melhor jogador de São Paulo durante o Brasileirão, também com o Luciano. Thiago Volpi faz a cobrança, faz o levantamento para a esquerda. Vai lá o Trellis. Gustavo Henrique chega lá. O Internacional ataque em Porto Alegre. Pela esquerda, bola tocada, Edenilson! Gol! Foi anulado. Gol, mas tá parado. O bandeira marca. Marca impedimento. O lance vai ser revisto. O lance vai ser revisto. O campeonato vai sendo decidido. O desespero do Rodrigo Dourado. Do lado direito, acabou do Rio. Edenilson botou pro fundo do gol. É muita pressão. Acabou. O bandeirinha. Vamos ver aqui no agora fala com o Adel. E o cruzamento. E o Edenilson. Parece em posição de impedimento central do apito Paulo César de Oliveira. Luiz, assistente Fabrício Vilarinho, assistente da FIFA, ele segue o protocolo, deixa a jogada concluir, só depois levanta a bandeira. Confirma o impedimento. O Gabriel Batista abraça o Rogério Ceni. Só ver quando acabou o jogo. O Rogério Ceni tá pálido. Aí a linha marcando o impedimento do Edenilson. O Luiz, mas estava impedido. Abel Braga desesperado. Eles mudam o título. O desespero dos jogadores do Flamengo. Fábio Santos acompanha, a bola vai pela linha de fundo. Escanteio para o Internacional. Última bola em Porto Alegre. 10 minutos. Loma vai lá para tentar a cabeçada. Lá vai para a cobrança Moisés. O goleiro Marcelo Loma tá na área. É a última bola do jogo. É a última bola do campeonato. É o último lance. E o Inter pode chegar à conquista do título. Organizado o Moisés. O Inter inteiro na cara do gol. Obrigado. O Cássio agora junto com o Loma. Reclama, a bola voltou. Galhardo levantou. Corta, Gil. A bola volta, espira. Lucas bateu. Acabou? 0x0. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre vai te ser. É o maior prazer. Eu teria que brilhar. Seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo é o uma vez Flamengo, sempre Flamengo.
É, campeão! Aí ó, rendeu o conteúdo, pra quem falou que não ia render, ficou zoando. Isso daqui é Flamengo, rapaz, tá tirando? E Corinthians também, o brinco. Tamo junto, campeão, ó que tá campeão. Tamo junto. Mais um título, pessoal, aqui na conta, no canal. A gente viu um jogo muito sofrido contra o Inter. Vocês viram, eu passei o jogo inteiro aqui no celular quieto, porque eu não acreditei. O jogo foi muito tenso, pessoal. Estão filmando aí? 26 mil. Ô, seu Galhardo, seu moleque, você tem que respeitar o garoto. Olha aqui pra você, ó. Olha aqui, ó. Chega aqui, garoto. Seu moleque, não foi campeão e não foi artilheiro. Beijo. Dois brasileiros, dois estaduais, Supercopa do Brasil, Recopa Sul-Americana, Libertadores da América. Aí está o troféu, o símbolo da conquista. Aquele que, quando for visitado pelos milhões e milhões que passam pelo Museu do Flamengo, pelos milhares que passam pelo Museu do Flamengo, mas daqui a muitos anos, né? O cara vai lembrar como foi, a tensão que foi, os últimos 7 minutos mais impressionantes do Brasileirão da era dos pontos corridos. Tudo pronto ali, os responsáveis pelo cerimonial chegaram, quiseram botar ordem na casa, os meninos estão todos comportados, Tanuri filmando tudo, médico do Flamengo, Pedro chega ali agora e agora o presidente da Confederação Brasileira de Futebol pega o troféu. Vai ser entregue agora para a trinca de capitães do Clube de Regatas do Flamengo. Rogério Caboclo, entrega o troféu, os três capitães. Diego Alves, Everton Ribeiro, eles beijam o troféu, cheirinho de campeão brasileiro de 2020, Clube de Regatas do Flamengo, nação rubro-negra, o Brasileirão é seu, comemore sem moderação. Na regata ele me mata, me maltrata, me arrebata de moço no coração. Sagrado no gramado, sempre amado, mas soltado no papo. É o lar de Jesus. Eu teria um desconto profundo se faltasse.
só, Flamengo campeão. Falou de uma forma decente. Fui! Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na regata ele me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção no coração. Consagrado no gramado, sempre amado, mais cotado do papo. É o ai Jesus, eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo. Ele vibra, ele é fibra, muda libra, já pesou.